Dois sinistros de trânsito foram registrados pela nossa reportagem em Açú na manhã desta terça-feira, 16 de janeiro. O primeiro aconteceu no terminal rodoviário Petronilo Varela da Silva, quando esse caminhão bateu na parte de cima da plataforma de embarque e desembarque de passageiros. Embora o local seja exclusivo para ônibus, devido à falta de consciência dos condutores e de fiscalização por parte dos órgãos de trânsito, carros e caminhões estacionam sem qualquer impedimento. O caminhão que bateu no prédio parou em frente à plataforma para que os funcionários de uma empresa que representa uma marca de refrigerantes pudessem fazer uma entrega de mercadorias para abastecer um comércio na rodoviária. O motorista disse que calculou errado a altura do veículo em relação ao prédio. Okay. Confundi só na nossa altura, aí que eu já fui estacionar, aí foi Confundi na altura, né? Aconteceu esse acidente aí, felizmente. Ele ainda informou que um representante da empresa irá ao local para averiguar os estragos e providenciar o reparo. O responsável está vindo aí para resolver essa parte aí. Outra ocorrência se deu no cruzamento das ruas professora Eufrosina Fernandes e jornalista Otávio Amorim. Informações colhidas no local dão conta que um carro e uma motocicleta bateram. O condutor da moto, identificado pelo nome de Igor Rafael, que é funcionário da Secretaria Municipal de Tributação em Assu, ficou ferido. A pessoa que dirigia o carro não foi identificada e fugiu sem prestar socorro à vítima, que foi atendida pelos profissionais do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência (SAMU). Sem gravar a entrevista, duas vizinhas disseram que no local outros acidentes já aconteceram antes e pedem a instalação de semáforos ou outro dispositivo que possa reduzir a velocidade e alertar os motoristas. www.açultodia.com.br Você por dentro da notícia.